Olá pessoal, tudo bem? Deixando o vídeo aqui, ó. Vim trazer um passageiro aqui na Vila Cacique, Ribeirão das Neves. Pra você ver aonde os motoristas e aplicativos eles vão, hein? Aqui em Neves. Rodar aqui em Neves é só pros fortes, viu? Olha pra você ver. Olha lá. A gente entra dentro da cancela aqui da cadeia, ó, pra você ver onde fica lá o presídio. Olha pra você ver, gente. Que coisa triste. Mesmo assim o povo ainda não. Mesmo assim o povo ainda eles não. Não quer melhora, né? Tá vendo? Eles não querem melhora, eles não. Eles entram num. Regenera nem nada. Olha pra vocês ver. Isso aqui é o presídio. Maria Alquiminha. Olha lá, fica todo mundo gritando lá, ó. Pendura as roupas, fica na janela, olha que triste. Pense bem, você que está assistindo esse vídeo, não faça nada de errado, porque o inimigo ele veio para matar, roubar, destruir. O diabo ele quer que a gente, né, caia nos pratos, né, que o mundo tem para oferecer. Olha para você ver. O crime não compensa, as drogas não compensam, isso é tudo coisas passageiras, mas o seu não, ele veio para dar vida e vida com abundância. Olha para vocês verem. Olha que interessante, aonde é que a gente vai? Esse foi mais um vídeo, Deus abençoe a cada um que está assistindo. Você que está assistindo esse vídeo, achou interessante, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilha. Aí ó. Preside Alquimim, Maria Alquimim.